E nosso projeto é um teclado musical que usa os jumpers para fazer uma conexão positivo e negativo, e quando eles entram em contato, eles criam uma nota musical. Dentro da caixa tem uma protoboard. Uma protoboard e uma placa Arduino com uma configuração para que quando o fio positivo e o negativo entrem em contato, crie uma nota musical. Para saída de som, nós utilizamos um alto-falante. Usamos o programa C, ele interpreta as mudanças de corrente elétrica de cada tecla que contém o contato, e para cada tecla emite uma frequência de nota musical diferente e as memoriza na ordem em que são tocadas. Uma outra tecla é utilizada para repetir o que foi armazenado na memória. Agora vai repetir.